Bora pedalar um bocado. Bora pedalar um bocado, pessoal, para casa. Tem chão para danar ainda. 25 a 30 minutos. Bora lá, tá muito frio, pedalando para esquentar. Uma bicicleta elétrica ajuda muito, viu, pessoal? Muito bom. Quem quer economizar? Tem que economizar assim, ó. Pedalando. Não quer tirar o carro da garagem? Não quer ir de ônibus? Vai pedalando. Faz um exercíciozinho e ainda economiza de sobra. Hoje tá frio, hein? Não pensa porque não tem chuva, mas também não tem sol. Tá esse tempo cinza aí, ó. Isso aqui é a Inglaterra. Assim hoje, assim amanhã, depois é chuva.
dia cinzento. Nem 4 horas da tarde já está começando a escurecer. Bicicletinha boa, viu? Faz lembrar o tempo de Valadares, pedalando do Santa Rita para o centro, do São Cristóvão para a Ilha dos Araújo. Tô quase entrando na forma de novo. Surely. Estamos aí, ó.